Thank you.
telespectadores nos estiverem a ouvir, estamos aqui no Parque da Associação Portuguesa, Parque Recreativo Cultural Recreativo da Associação Portuguesa de Manitoba, no Manitoba, portanto, mais perto da cidade, mais perto do Winnipeg, em São Laurent, e que fica a 3 quartos, uma hora do Winnipeg. Nós celebramos aqui nestas festas, neste parque, várias atividades, e este fim de semana é a festa dos Santos Populares. Portanto, temos aqui um belo dia, felizmente ontem à noite esteve um belo dia, uma bela noite, onde houve o fogo de artifício, a tradicional fogueira, enfim, festa, as famílias, amigos, juntam-se, come-se, bebe-se, toda a qualidade de comida que temos aí, feita aqui pelo pessoal, os voluntários da Associação. E, como disse há bocadinho, agradeci a todos, aos voluntários que trabalharam aqui e continuam a trabalhar, que ainda é o meio da tarde. Agradecer também ao clero português, aos nossos pares, o Padre Tiago e o Padre Lico, e as irmãs, por aquilo, cooperação que sempre deram. A parte religiosa acabou há momentos e agora continua a parte recreativa. Vamos almoçar e a seguir mais festa. O rancho da Associação vieram, cantores de Toronto também vieram, dois cantores de Toronto, e temos dois cantores locais do Winnipeg. E, portanto, tem sido um arraial sempre agradável. Portanto, o pessoal vem para aqui passar tempo com os amigos e é realmente algo, mantém-se as tradições portuguesas e, sem dúvida nenhuma, hoje é um dia de festa, especialmente porque ontem Portugal ganhou 5-0 à Alemanha. Não é todos os dias que isso acontece e é bom, de vez em quando, lembrarmos à Alemanha que nós também, um país pequenino, mas valemos muito. Portanto, quero agradecer a todos os voluntários, que é bastantes, que ano após ano, dia após dia, trabalham neste parque e trabalham na Associação, para ter a certeza que o pessoal que vem aqui tem um bom tempo, uma boa tarde, e estamos satisfeitos. Aqui junta-se a comunidade, amanhã, que eu sei, amanhã no fim de semana que vem, aqui no dia 5 de julho, a banda de Lida de Fátima, que cooperou connosco, como costume, hoje, durante a procissão, durante a missa, vai fazer o parque anual deles, que pela primeira vez vai ser realizado aqui no parque. E convidamos outras organizações para o fazerem, porque o parque está aberto à comunidade portuguesa. Muito obrigado, quero agradecer ao programa, terem convidado e terem participado, e vamos apoiar aquilo, tudo que é português, porque temos honra, brilho e orgulho de termos ou nascidos ou pais nasceram em Portugal ou descendentes de pais portugueses. Muito obrigado, boa tarde e até à próxima. Muito boa tarde, é um prazer mais uma vez estar aqui em Winnipeg com esta magnífica gente que são do melhor, com qualquer apoio para qualquer qualidade de artistas, são muito bons. É pela segunda vez que eu estou aqui em Winnipeg e então estou super contente, super satisfeito de estar cá. O meu nome é Manuel Pinto, eu sou presidente do MP Entertainment. Estou com dois artistas que estão a ser já bastante conhecidos na nossa comunidade, que é o Cláudio e a Daniela. Estão comigo já vai para 2 anos e que saíram agora com o seu primeiro trabalho em Toronto, gravado na Iguana Studios, e estamos então agora a marcar concertos para esse novo trabalho, que já não vai como Cláudio e Daniela, mas sim como DC Sun. Portanto, sabem que podem contar connosco para qualquer tipo de espetáculo, para qualquer tipo de show, não só em inglês como também em português e até com banda, se preferirem. Como lhes disse mais uma vez, a primeira vez que eu vim a Winnipeg foi em janeiro, fizemos um show cá na Associação, onde nós gostámos muito deste público excelente, que nos deram bastante apoio e que posso dizer que fomos recebidos aqui com o melhor dos melhores. Portanto, qualquer artista que seja convidado para vir a este magnífico espaço, devem aceitar, devem vir, porque esta gente merece e são gente que tratam as pessoas do melhor. Portanto, meus amigos, é o que eu tenho a dizer e uma continuação de bom fim de semana para todos.
e muito obrigado. Obrigado à associação, a todo este grupo de pessoas que trabalham voluntariamente. Muito obrigado. Este programa é patrocinado pelo Ninho de Portugal, 934 Sherbrooke Street, telefone 204-772-9378. Este programa é patrocinado pela Loja Viena do Castelo, número 105-819 Sargent Avenue, telefone 204-415-4615. Acropo Funeral Chapel, consideramos que você é parte da nossa família. Visite-nos na Main Street, número 1442, ou telefone para o 586-8044. A Lusocan TV foca as suas emissões na comunidade portuguesa de Manitoba, muito especialmente nos residentes em Winnipeg. As nossas emissões vão para o ar no canal 9 da Shaw TV e também estão visíveis na internet. A nossa primeira emissão foi no ano de 2011, dia 4 de setembro. Tendo a equipa começado com apenas 4 voluntários. Até hoje já foram emitidos 149 episódios e já contamos com 17 voluntários. O nosso objetivo global é tentar aproximar os portugueses, muitos já nascidos no Canadá ou imigrantes de longa data, com a sua herança cultural. Já pensaste naquilo que vais fazer? Oh, pai, isso é muito fácil de se resolver. É ver explicar como a coisa vai funcionar. A Lusocan tem também como missão ser a voz e imagem da comunidade portuguesa na província, bem como em todo o Canadá, mostrando a existência e realidade dos lusorresidentes nesta parte do mundo. Desde a gastronomia às artes, passando pelos aspectos culturais e económicos da comunidade, tudo é passível de ser emitido pela Lusocan TV. Procuramos dar especial destaque a todos os artistas locais que fazem uso da língua portuguesa como veículo cultural. It's a pleasure to join you today as we celebrate Dia de Portugal and commemorate Portugal's national poet and fearless adventurer, Luís Camões. His Worship Mayor Brian Bowman, Deputy Mayor Mike Patacan, members of City Council, leaders of the Portuguese community, presidents of associations, organizations, clergy, Portuguese veterans, member of the Portuguese media and Portuguese band, Portuguese and Canadian friends, distinguished guests, ladies and gentlemen. My wife and I are honored and delighted to be here this morning to celebrate our National Day. Boa noite. O meu nome é Catarina Pereira e esta é a Lusocan TV. Hoje temos connosco 3 membros do conjunto musical Alvorada.
Para além de ser uma janela aberta para o mundo, a LusoCan TV procura ser também uma fonte de informação para os luso-residentes na comunidade de Manitoba. São publicitados todos os eventos da comunidade, mantendo-se assim uma estreita relação com todas as associações e grupos portugueses locais. A LusoCan TV vive do voluntariado e tudo é feito com amor e dedicação ao nosso país natal, Portugal. E obrigada a vocês por terem estado connosco na LusoCan TV. Uma boa noite. Sexta-feira fui tentar me distrair. Chegando na balada toda linda eu te vi. Você no camarote e eu rodado no pedaço, caçando um jeitinho de invadir o seu espaço. Não tenho grana, não tenho fama, não tenho carro, tô de carona. O meu cartão foi bloqueado e o meu limite tá estourado. Sou simples, mas eu te garanto, eu sei fazer um lelê. Sexta-feira fui tentar me distrair. Chegando na balada toda linda eu te vi. Você no camarote e eu rodado no pedaço, caçando um jeitinho de invadir o seu espaço. Não tenho grana, não tenho fama, não tenho carro, tô de carona. O meu cartão foi bloqueado e o meu limite tá estourado. Sou simples, mas eu te garanto, eu sei fazer. Lê, seu. Lê, você. Lê, se eu te pegar, você vai ver. Lê, você jamais vai me esquecer. Ah, se eu te pegar, você vai ver, viu? É na palma da mão, é na sola da bota, é na
garganta, é na palma da mão e no compasso dessa dança, batendo a bota no chão, solte o grito da garganta, é na palma da mão e no compasso dessa dança, batendo a bota no chão, é na sola da bota, é na palma da mão, é na sola da bota, é na palma da mão, bote um sorriso na cara e mande embora a solidão, é na sola da bota, é na palma da mão, é na sola da bota, é na palma da mão, bote um sorriso na cara e mande embora a solidão, é na sola da bota, é na palma da mão, é na sola da bota, é na palma da mão, bote um sorriso na cara e mande embora a solidão. School.